Pastor André Valadão falou para os seus fiéis não mandarem seus filhos para a faculdade. Gente, que absurdo! Como é que pode um pastor orientar os fiéis a serem ignorantes? Bem, isso foi o que disseram na maioria dos canais do YouTube. Mas eu fui olhar um pouco mais de perto esse corte e tirei as minhas conclusões. Então eu vou fazer o seguinte: vou passar o trecho para você, depois eu vou dizer o que eu penso a respeito do que ele falou. Tá certo? Então, olha aí, dê uma observada no que ele está dizendo e deixe sua opinião, tá certo? Eu quero ouvir você e quero responder também o seu comentário. Até porque eu quero saber se a sua opinião a respeito do que eu falei procede ao que pelo menos eu quis dizer a respeito do que parece que ele disse na frase que ele pronunciou. Dá uma olhada aí no vídeo. Tá ouvindo essa palavra aqui? Eu vou falar uma coisa forte aqui. E internet tem de tudo, eu não tô nem aí. Se a faculdade vai acabar com a vida do teu filho, não manda ele pra faculdade. Não manda, vai vender picolé na garagem. Ah, mas eu não criei meu filho pra isso. Você criou pra quê? Pra ele ir pro inferno, pô? Criou seu filho pra quê? Criou sua filha pra quê? Pra virar uma vagabunda? Você criou para ela ser uma mulher santa, uma mulher digna, de família, cheia de Deus. Aí ela tem um diploma, e é rodada, é doida. Que é isso? Para de aceitar tudo. Ah, mas eu quero. Quer o quê? Olha, no céu vai ter o setor dos advogados, o setor dos bilionários. No céu não tem nada disso. No céu é quem teme o Senhor, quem ama o Senhor, quem quer viver para Ele, quem quer a glória dEle, quem quer a presença dEle. Você sabe o filho que você tem, a filha que você tem. Ah, mas ela tem um sonho. Ah, eu tenho um sonho. O sonho é ter um doutor na minha família. Aí seu filho está lá. Doutor, mestrado, doutorado, rabalado, camacaba, lagabaga, lagabaga, bagabaga. Você vai falar de Jesus e fala assim: não fala de Deus para mim, não. Acabou sua vida, irmão. Aí você vem para a igreja: o que eu errei? Você aceitou. Esse evangelho Nutella, ele relativiza as coisas. Gente, nós somos crentes. Nós tememos a Deus. Você, papai e mamãe, e se você está vivendo essa situação, eu tenho boas novas para você. Não pare de lutar pelos seus filhos. Não pare de orar pelo seu marido, orar pela sua esposa, orar pela sua filha. A palavra de Deus não volta vazia, a semente vai brotar. Vou falar de novo, a semente vai brotar. Isaías 5:20, ai dos que chamam o mal de bem. Coloca aí, Isaías 5:20, olha só. Ai dos, coloca aí, DJ. Ai dos que chamam ao mal de bem e ao bem mal, que fazem das trevas luz e da luz trevas, do amargo, doce, e do doce, amargo. Você pode aplaudir o Senhor por essa palavra, mais clara é impossível. Bem, minha gente, pelo que eu ouvi na fala dele, parece que o raciocínio aqui tem a ver com preocupação com a possibilidade de os filhos, alguns filhos de alguns crentes se afastarem da convivência cristã. Pelo menos parece que é isso. Por que que eu entendo dessa forma? Porque fazendo uma análise sintática da frase em questão, nós observamos o seguinte: se a faculdade vai acabar com a vida do seu filho. Ele não está dizendo a faculdade vai acabar com a vida do seu filho. Ele está dizendo se
a faculdade acabar com a vida do seu filho, se a faculdade vai acabar com a vida do seu filho, aí, nesse caso, não manda o seu filho para lá, ou não mande seu filho para lá. Então, eu observo aqui que nós teríamos uma situação diferente se ele falasse: não mande o seu filho para a faculdade porque ela vai acabar com a vida do seu filho. Então, não sei se dá para você perceber a diferença. Nós temos aqui, se a faculdade vai acabar com a vida do seu filho, o que a gente chamaria de oração subordinada condicional, ou seja, é uma frase que está subordinada à outra, onde a principal é: não manda seu filho para a faculdade se a faculdade vai acabar com a vida do seu filho. Se a faculdade vai acabar com a vida do seu filho, se ela for acabar com a vida do seu filho, se o seu filho corre o perigo de perder a comunhão com a igreja, a vivência com a igreja e assim por diante, se, somente se, isso for acontecer, não mande seu filho para lá. E nesse contexto ele chega a dizer: você conhece o filho que você tem. Vamos pegar um exemplo simples. Você conhece sua filhinha e ela está no primeiro ano do ensino fundamental ou está no sexto ano do ensino fundamental. Você vai ficar atento com a escola, o perfil dos alunos, a direção da escola. Você vai querer saber mais ou menos qual é o plano da escola para aquele ano. Então, por quê? Porque você conhece. Você sabe que seu filho tem uma certa inclinação para uma coisa ou para outra, ou ele tem um potencial para uma coisa ou para outra. Aqueles pais que podem pagar vão pagar por uma escola visando determinado objetivo, certo? Então, o que nós observamos aqui é o seguinte: se ele, como eu falei, né, se ele estivesse dizendo de outra forma, se ele estivesse falando: olha, não mande o seu filho para a faculdade porque a faculdade vai acabar com a vida do seu filho, ele estaria dizendo para não mandar o filho para a faculdade e estaria explicando o motivo. Então nós teríamos, a orientação e a explicação, dizendo o porquê, né? Aí, no caso, nós teríamos uma oração coordenada explicativa, em que, assim, você tem uma frase oracional que está explicando a frase anterior. Nesse caso aqui, é diferente, né? Você tem, por exemplo, o que a gente chama de... oração adverbial. É uma oração adverbial condicional. As orações adverbiais condicionais, elas expressam uma hipótese ou condição. Hipótese ou condição para que ocorra o fato expresso na oração principal. O fato expresso na oração principal é o quê? Né? A faculdade acabar, né? Não mandar seu filho para a faculdade. E aí nisso vem a orientação, né, dessa forma, se, né, determinada hipótese tiver o potencial de se concretizar. Então, como no caso, eu irei à praia se não chover, entende? Eu vou comprar o tênis se eu receber aumento. Então, no caso, se eu não receber aumento, eu não compro tênis. Deu para entender? Se a faculdade não vai acabar com a vida do seu filho, mande para a faculdade. Então a questão é essa: você analisar como é a universidade para onde seu filho está indo. Quem é o seu filho? Entende? Qual é o contexto social em que seu filho está inserido? Qual é a formação cristã que ele tem? Qual é a fundamentação bíblica que ele tem? Qual é a estrutura espiritual que ele tem? Você conhece o filho que você tem. Então, pelo menos, parece isso. E aí eu gostaria que você estivesse pensando a respeito desse assunto. Eu vi um corte no Instagram estrangeiro em que tinham várias pessoas sendo entrevistadas e alguns se diziam cristãos e outros se diziam muçulmanos. E no final, o entrevistador pediu para os cristãos recitarem pelo menos
duas passagens da Bíblia. Os cristãos não sabiam recitar o texto bíblico. Quando ele pediu a mesma coisa para os muçulmanos, eles com alegria, cabeça erguida, né, com gosto, citavam o texto do Alcorão. Então eu gostaria que você pensasse nisso com carinho. Não estamos falando necessariamente aqui de Bíblia, embora o homem prudente vê o mal e se esconde. E ele chega até a falar no texto bíblico, né, aí daquele, né, que chama uma coisa de outra. Então eu, assim, não estamos falando necessariamente de Bíblia, porque parece que a questão aqui está relacionada à interpretação de texto, né, e especificamente no trato da oração, oração subordinada, adverbial, condicional, de condição. Um forte abraço e até o próximo vídeo.